Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Edu. Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Dessa vez aí um vídeo explicando sobre a latência do Black Desert e algumas configurações de vídeo. Na verdade aqui foram alguns testes, né? Então aqui eu vou estar passando para vocês algumas dicas. Então eu já peço que, se você não for inscrito no canal, que você se inscreva. E se você já for inscrito, deixa aquele like, cara, e compartilha o vídeo, que isso ajuda muito o canal. Lembrando também para vocês seguirem minha página lá no facebook.com/gudooficial e também no Twitter e no Instagram. Beleza? No Twitter é gudoo_oficial e no Instagram é tudo junto, ok? Bom, galera, o que acontece aqui? Alguns tempos atrás em lives, né, e durante algumas gravações em GVG, relacionado à questão do PVP, tá? Player versus player, o que que acontece? Eu tinha reclamado, feito uma reclamação, falando, cara, como é que eu tô morrendo? Tipo, o personagem, eles estão, vocês estão vendo aqui meu mouse, né? O personagem está aqui nessa porta e eu estou aqui, né? E do nada eu simplesmente morria e o personagem já aparecia aqui, ó, né? Aqui na estante, né? Ou então suponhamos que tá vendo essa pessoa aqui de vermelho? Então, suponhamos que ali seja o meu inimigo, né? E esse meu inimigo, eu tô aqui, eu morro com hit kill e de repente meu inimigo aparece, né, aqui assim, já nas minhas costas, aqui assim, ó, que seja essa pessoa. Eu pensei, cara, algum problema, eu não consigo ver o cara, deve ser alguma configuração, etc. E o que que eu fiz? Eu entrei aqui em modo de tela, continuei deixando aqui os gráficos altos, etc. Deixei o anti-aliasing, o filtro. Desabilitei a parte de redutor de quadros, mesmo caindo para 15 FPS, né? Isso daqui tem ajudado bastante. Os efeitos distantes não faz diferença, porque tá muito distante, para perto ainda continua no básico. E principalmente algo referente a textura alta e qualidade alta, beleza? Até aí, ok, né? E também fiz duas questões de opções. Desmarquei aqui a otimização de efeito, marquei aqui a otimização de ciclo atual e esse ocultar personagens também, assim como a otimização de personagens a uma determinada distância, que é que eu deixei em 40, não sei porque que tava em 39. E na GVG de hoje eu testei isso, galera, e na última GVG eu também testei isso, e eu descobri que os gráficos não tem nada a ver, tá? E eu vou responder só no final desse vídeo o que que tá e o que que tem realmente e de fato a ver, porque que o personagem aparece na sua tela, te mata e do nada ele pula para um outro frame na sua tela, só que só você vê assim. Mas pelo título do vídeo vocês já devem ter descoberto, tá? Então vamos lá, vamos explicar aqui por que que a questão do redutor de quadros pode interferir, tá? Porque assim que você utiliza o redutor de quadros, ele deixa com efeito e deixa com os gráficos super horríveis, né? Então ele vai tirar o efeito da skill, né, que seriam aqui o efeito dos outros, ele vai tirar. Só que o que acontece, mesmo que ele tire, olha o que, a não ser que sejam essas opções aqui que eu estou mostrando e falando agora, a não ser que elas estejam bugadas, tá? Então o que acontece, se você marcar ali, vai na sua tela e coloca o mouse em cima, ele está escrito assim, jogadores distantes. Ele vai remover os efeitos de outros jogadores, permitindo uma jogabilidade mais suave. Só que assim, no servidor em que você está numa guerra de conquista de base de comércio, estiver em andamento, essa opção não será aplicada. Ou seja, é indiferente eu marcar ela ou não. Isso daqui só serve para boss, cara, para mapa comum que tem monstros. Se a pessoa que você tá num spot ou que te deu PK, né, aí sim. Mas se você tiver na GVG, que era meu caso, eu reclamava mais em questão de GVG e também quando eu tomava um PK ou outro ali, né? Mas enfim, eu reclamei muito durante as bases de comércio. Então essa opção aqui você pode deixar ela desmarcada, cara, que não vai fazer diferença nenhuma na sua base de comércio. O importante realmente é a questão de redutor de quadros, que eu até desmarquei. Só que quem tem um PC bosta, ele pode terminar de cagar com o teu negócio. E depois a gente vem pro desempenho, o pessoal fala, ah, você não apertou o Shift F5, Gudo. Cara, o Shift F5 também, ele só vai ocultar personagens que não estejam como adversários. Aqui de novo, a não ser que essa pessoa esteja bugada, o que que ele faz? Ocultar outro personagem, ou o Shift mais F5. Em caso de concentração de muitos personagens, o que é o caso de algum boss como o Ferrid, ou o Zarka, ou até aquele boss lá de lama, que eu esqueci o nome agora, é Mudister, né, ou Mudister. O que que ele termina de escrever aqui? Em caso de concentração de muitos personagens, se a resolução de quadro cair muito, esconderá os personagens ao meu redor, de acordo com a situação. Porém,
não se aplica a personagens adversários. Ou seja, quando eu ia para os Arca e tinha GVG, personagens que estão ali em GVG declarada com a minha guilda, cara, eu enxergava só esses personagens. Só que eu não conseguia às vezes me movimentar, porque tinha personagens invisíveis, né, do meu lado. E eu não conseguia me mover nos Arca, cara, pra matar esses caras ou até pra fugir porque eles vinham pra cima de mim. Então assim, é bom deixar essa opção porque, cara, quando o cara tá PK ou quando o cara tá numa GVG, você realmente só enxerga eles. Só que tem um porém, quando você tá com a sua equipe, tá, quando você tá com a sua guilda, se tiver muitos personagens da sua guilda mesmo, você não enxerga os players da sua guilda e você só enxerga os inimigos. Só que se você não tá com essa opção habilitada aqui, você enxerga todo mundo, até personagens de outras guildas que você vai ficar atacando, entendeu? Então, de novo, essa opção aqui não tem nada a ver com o cara pular na minha frente, me dar hit kill e aparecer em outro frame, tá? Agora sim, o que eu notei que fez um pouco de efeito foi a otimização de personagem na questão de distância. Travar personagens que eu quero ver a 40 metros de distância, sendo o máximo 50, porque eu não preciso ver players a 80, a 100 metros, tá? Ah, mas Gudu, como que você vai distinguir se o player tá a 100, a 40, a 30, etc? Realmente, aqui não tem como. Mas você pode simplesmente, cara, fazer um ping no mapa, né? Que nem aqui, ó, eu pinguei, ó, vou até tentar mostrar pra vocês, ó, eu pinguei ali fora. Vocês podem fazer um ping pra ter uma noção, porque estão vendo um número que quando eu me mexo aparece ali, ó. Aqui, ó, estão vendo esse número aqui, ó, 30 na tela? Aqui, ó, tem meu personagem, ou seja, a 30 metros, cara, ó lá, ó, eu consigo ver personagens naquela range. Cara, pra mim tá ótimo, agora vamos pra mais, vamos tentar fazer um 40. Opa, fiz 40 aqui, ó. Cara, essa range aqui de players aqui tá ótimo, cara. Eu não preciso, quer ver, eu vou pingar lá na frente, né? Eu não preciso ver sem limites. Ó, agora o ping tá em 70. Vocês conseguem ver lá onde é que tá o risco? Tá praticamente no NPC de pote. Cara, eu não preciso ver 70 lá, lá atrás, ó. Eu não preciso ver, entendeu? Eu preciso ver players que estão numa GVG ou que o cara tá PK a 40 metros, cara, tá ótimo pra mim, entendeu? No entanto que vocês não conseguem enxergar players, por exemplo, que estariam, quer ver, ó. Aqui acho que não vai dar pra mostrar, mas assim, players que, ó, os players entram ali, ó, que nem vocês enxergaram essa carroça, não vou voltar o vídeo nem nada. Mas que nem, tem players que estão aqui, ó, tá vendo uma carroça lá no fundo, cara? Lá no fundo, eu não preciso ver os players que estão lá. Mas eu preciso ver esses players que estão ali. Isso, de novo, se essas opções não estiverem bugadas, eu consegui muito bem ver hoje, cara, com essas opções aqui de ocultar personagens, eu consegui ver meus inimigos, eu consegui ver os players da minha guilda, com a otimização de personagem, e ainda eu tava usando otimização do ciclo atual, que é quando, por exemplo, você vê o movimento, aqui, vou tentar aproximar a câmera aqui, você vê meu personagem correndo, você consegue ver ele fazendo todo o ciclo de movimentação ou toda a animação para usar uma skill, né? Agora, se eu tiver com essa opção aqui para ignorar os ciclos da otimização atual, vou dar até um confirmar e um aplicar aqui, você vê só o final, que nem, ó, vamos ver esse Berserker correndo aqui, ó, ele parece que tá dando um pulo de frame. Bom, eu não sei se vai aparecer direito no vídeo, mas olha só. Cara, é muito bizarro, você não vê essa passagem, vou até eu andar aqui que vai ficar melhor, né? Você não vê muito, no vídeo aqui, como eu tô muito pra, mas você não vê muito o braço dele indo mais lento. Você simplesmente vê o braço dele indo um pouco, cara, é milimétrica coisa assim, entendeu? Digamos, se você precisa fazer uma animação para usar uma skill, deixa eu ver se... Beleza, aqui, ó. Ó, aqui tá essa animação, eu tô atacando aqui, normal, ó, com meu ataque, né? Tô vendo que dá um frame mais rápido pra magia. Ou seja, a magia tá indo, tá indo, tá indo. E o frame dela tá lá, ó, tá indo, ó. Certo? Agora, se eu desativo isso daqui, eu vejo as animações, quer ver, ó, cadê, otimizar ciclo, né? Eu vejo totalmente, cara, pouca coisa, até diminui um pouco ali, ó, a questão da FPS. Geralmente o pessoal usa muito daqui, ó, que é a magia do mago, ou, né, o próprio... Eu não vou lembrar aqui, cara, qual que é o teleporte. Sério, eu não lembro qual que é o teleporte, cara. Não lembro mesmo. Mas, enfim, cara. Aí, ó. Essa magia dele erguer o braço e já voltar, cara, é uma coisa muito rápida. Só que às vezes você não vê ele erguendo esse cajado, entendeu? E o cara já se teleportou, né? Então talvez isso aqui ajude ou não, tipo, saber, ó, o cara vai brincar, mas você sabe no fundo que o cara, o que o cara vai usar,
Entendeu? Se o cara for muito bom também. Então, cara, otimização de ciclo de movimento para questão de ver a pessoa ou não, cara, não achei a menor importância na questão de desempenho na GVG. Eu vi muita gente, cara, meu FPS, ele fica em 15, então não adiantou porra nenhuma, certo? Isso que eu queria deixar bem claro aqui pra vocês. Vamos pausar a música aqui. Então, o que que eu notei aqui no final das contas é que o desempenho para ocultar personagens, ele antes estava ocultando meus players da guilda também, né? Isso foi uma coisa muito louca, porque eu fiquei meio assim, pensando assim, cara, por que que os players da guilda, né, eu não enxergo da minha guilda e eu só enxergo os inimigos? E por que que eu tô tomando hit kill? Bom, sabem por quê, galera? Porque infelizmente você tem uma latência muito alta e a taxa de resposta. E isso foi resolvido, sabem com o quê? Com esse programa aqui. Eu não vou fazer propaganda dele, não vou divulgar, mas felizmente, para minha alegria, o que que aconteceu? Eu acabei utilizando aqui, cara, certo? Utilizando aqui, ó. Aqui diz, versão trial, 3 dias restantes. Agora eu não sei se ele vai travar, se vai fechar tudo, mas eu achei muito legal, porque esse programa simplesmente ficou aqui, né? Ele deu um burles aqui. Agora eu não sei, cara, faz tempo que eu não fecho ele, então eu não sei se tá funcionando ainda, tá até travando aqui. Mas galera, eu não vou fazer propaganda, eu não vou deixar link nem nada, porque eu vejo que o pessoal aí utiliza realmente o no ping, tá? E gente, foi muito louco. Sério, eu consigo ver, eu consigo fugir, eu consigo saber se a cara vai me matar ou não, né? Por causa do ping. Só que é claro, a resposta vem muito mais rápido, cara. Sério, é muito bizarro. E o status do no ping aqui, você vê ele com o ping, cara, ele não passa de 50, cara. Foi muito bizarro, tá ligado? Ele não tem um MS exato, tá? Então vocês podem verificar aqui que ele sempre fica em 8. Aí tem um que ele chega ali a 46, tá ligado? Aqui, ó, 49, 40. Até se eu chegar a selecionar ele, ó, ele fica ali, ó, 39, daí sobe pra 45. Cara, ele fica nisso. E o ping do Black Desert, ele sumiu, cara. É muito bizarro, porque ele fica em zero. Ou seja, ele não tá mais tendo ping no Black Desert. Então, assim, eu tô há 5 dias já usando o de grátis aqui. Agora ele não tá dando mais o escolha o servidor aqui, porque talvez eu tenha que clicar em renovar. Eu nem vou mexer em nada aqui, cara, senão é capaz que eu cague tudo aqui, né? Então, eu só fiquei aqui nessa questão de configurações. E até coloquei Turbo Games na questão do teclado, só que daí meu teclado não conseguia pressionar uma única letra. Agora ele já tá funcionando. Eu pressionava uma única letra e digitava. Cara, tipo, meio que bugou isso. E faz aí uns 5 dias que eu não desligo o computador e também eu não fecho o ping. Mas assim, o que tá estranho só é que quando eu clicava em Black Desert, ele simplesmente me dava uma lista de servidores aqui. Coisa que agora e aqui, ó, não tem e não sei o que tá acontecendo. Ah, beleza, é bem isso daqui, ó. Beleza, era algum bug louco ali. Então assim, ó, ainda tá ligado, tá otimizado. Cara, sensacional. Eu vim aqui em outros, né? E cara, tô há 3 dias, ele ficou aqui, ó, versão trial, 3 dias restantes. Só que como eu nunca desliguei o computador, nunca fechei o... Quer dizer, fechei o Noping uma vez, mas ele não diz 2 dias restantes. E cara, eu não vou comprar o Noping por uma falha do Black Desert, uma falha de conexão, né? Porque eu liguei lá na Copel Fibra Ótica, Copel Telecom, que eu tenho fibra de 50 megas, para quem não sabe. E deveria estar funcionando perfeitamente minha internet, cara, com uma rota boa. Mas como eu já mostrei, infelizmente, a rota tá parando, cara. A rota parou nisso daqui, ó. Entendeu? Ela parou, simplesmente a rota parou nessa porcaria, sabe? Eu cheguei a fazer um tracer, tipo, pro próprio IP. Depois, assim, eu nem cheguei mais mexer nisso daqui, tá? Eu não cheguei a mais testar nem nada. Até é bom fazer isso daqui no vídeo, mas cara, o resumo é que a latência e o delay não tem nada a ver com o vídeo. Se teu computador se fala assim, ah, Gudu, mas eu fiz o Shift F5 e pra mim eu vejo os caras lá, etc, etc. Cara, é a questão do delay, cara, é a questão da latência, entendeu? Ó, tudo isso daqui, ó, que tá passando aqui pra chegar no servidor, não tinha. Ele tinha que, ó, tá saindo aqui da Copel, depois a Copel passa pelo ctbnetsuper.com.br, daí passa pela Algartec, e aqui, ó, já dava. Aqui é claro que eles têm
anti-ataque DDoS, por isso que tá parando agora nesse IP aqui, ó. Ou seja, aqui já é Algartec Border, tá? Então, esse esquema desse IPzinho aqui, ó, maroto, ele já é fora e já é do pessoal dando ping, entendeu? Então não me interessa. O que tava me interessando é que chegava numa questão, acho que eu não vou conseguir copiar isso aqui. Chegava numa questão que eu não conseguia mais fazer nada, cara, no jogo. Só que, claro, aqui é Algar Telecom, Surship, Uberlândia, Minas Gerais. Ó, o IP passa por Uberlândia, Minas Gerais, cara. E não chegava nisso daqui, entendeu? Ele não chegava para Minas Gerais. Então, esse IP que tá fazendo essa rota aqui, por isso que eu não vou nem pausar o NoPing, porque eu quero que ele faça uma rota decente e que ele continue seguindo. Então, assim, eu tô há 5 dias sem quedas. Ah, Gudu, mas se eu comprar o NoPing, você me garante. Cara, eu não garanto nada, entendeu? Eu tô usando aqui os 3 dias grátis. Pra mim, pra minha rota, funcionou. Eu agora não tomo mais hit kill, mas se eu for tomar, eu ainda vejo, cara, quando tem muita gente. Hoje eu vi o maluco, ele deu um dash lá. Ele tava aqui, ó, onde vocês estão vendo meu mouse. Eu espero que vocês estejam vendo meu mouse. Mas vamos fazer aqui com os personagens aqui que fica mais fácil. Ó, ele está, digamos, o personagem tava ali onde é que tá esse monte de pessoas aqui, ó. Certo? E ele simplesmente, cara, deu um dash e ele veio parar aqui, ó. E eu tava, tipo, só olhando aqui. Eu era, digamos, essa árvore aqui, ó, na posição do mapa. Eu tava olhando, aí o cara veio daqui pra cá com um dash, cara. Tipo, ele saiu daí, eu falei, caralho, mano. E deu um congelamento de FPS, entendeu? Só que eu meio que vi que ele deu o dash pra lá, porque eu vi a animação do dash desse personagem. Mas, cara, a latência do jogo tá muito ruim. Se você já jogou outros jogos, cara, como Terra Online, se você jogou Dota 2, você vai saber o que que eu tô falando referente à questão de latência. Vocês vão entender que o jogo, ele não tem um problema de gráfico. Ele tem um problema, cara, de MS, de latência, um problema de ping. E isso afeta no PVP diretamente. Contra os monstros não afeta. Sabe? É a mesma coisa se você chegar e falar assim pra uma pessoa no Discord: pulei. Aí você aperta o pulo. Aí você fala assim: cara, eu vou contar até 3 e vou cair. Então, tipo, no 3 eu já tô me jogando. Ou no 3 eu tô pulando. Tipo assim, ó. Faça essa ideia, você vai chegar assim e falar assim: ó. 1, 2, 3. Um, dois, três. Entendeu? Que a hora que o cara falar o três, teu personagem tem que estar no ar. Um, dois, três. Um, dois. Um, dois. Entendeu? Se você fala assim, um, dois, o personagem tem que estar no ar. No dois tem que estar no ar. Porque você deixa a barra de espaço apertada. Você vai fazer assim, um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Entendeu? Teu personagem tem que estar no ar. Entendeu? Um, dois. Um, 2. E do outro lado, se teu amigo escutar o 2 e ver na tela, tipo, você vai falar assim: 2. Aí teu personagem tá 2. Entendeu? Mais ou menos. A hora que eu falo assim, ó, 2. O personagem ainda tá saindo no chão. Eu falei: 2. 2. 2. Entendeu? Ou seja, o 2, o personagem já tem que estar no ar. Então façam esse teste com seus amigos de latência para vocês verificarem que realmente é um problema de latência. E claro, MMORPG não tem como ser perfeito. Vence quem tiver a conexão mais rápida e a prevenção mais rápida. Eu já joguei Tibia com lag, Tibia, nossa, Dota 2 com lag, cara. Já joguei League of Legends com MS ruim. Já joguei CS com MS ruim. E realmente eu queria encontrar uma resposta para esse tipo de problema que eu estava enfrentando. E eu descobri que não é gráficos. É, infelizmente, a questão do servidor. Depois que eu coloquei aqui o NoPing, cara, ou qualquer outro problema de túnel, ou até se foi a Copel que arrumou a rota, porque eu abri um chamado na Copel para eles arrumarem a rota para mim. Cara, sério, eu parei de ter queda. O tempo de resposta para mim matar alguém ou para morrer ficou muito mais rápido. Entendeu? Eu vejo a pessoa tá muito lá na frente, eu tá muito aqui atrás, tá muito em cima, tá muito fora. Então, eu, pelo menos, pra mim a resposta chega muito rápido. Então, se você tiver que morrer, você vai morrer rápido. Se você tiver que matar, você vai matar mais rápido. Mas é diferente de antes, aonde eu reclamava, eu não via o cara na minha frente. Eu não via a pessoa vindo me matar. Entendeu? Ou seja, eu tava andando, aí meu personagem dava um rollback, aí eu morria. O que que era o rollback? Eu tô atravessando aqui e de repente, puff, voltava aqui, eu tava morto. Na minha tela eu já tava aqui, ó. Mas de repente eu morria e eu tava aqui, ó. Morto aqui, ó. Ou seja, na minha tela eu tava aqui em cima da escada. Mas aí eu morto, eu apareci aqui. Daí eu falei: caralho, mano, eu tô lá na frente.
Era isso que acontecia, se vocês verem minhas queixas no vídeo. E no último vídeo eu falei, caramba, cara, tomei ridículo. E aí eu descobri que a maioria dos personagens que estavam naquela GVG, ou o cara que me matou, tinha 453 de GS, cara. 453 de GS enfrentando um 392 é muita coisa, cara. Ele me matava com duas skills, entendeu? Então lá eu entendi, falei, putz, cara, realmente o cara é muito forte. Entanto que quando ele foi enfrentar alguém com a GS parecida com a dele, o pessoal tava matando ele, né? Que era aquela Ranger lá, chata pra caramba, que tava lá encrencando todo dia. Então era isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Gráficos não vão interferir, entendeu? O que vai interferir é se sua internet vai estar boa ou não. E os gráficos iriam interferir na questão de FPS, tá? Então, por favor, leiam atentamente aí quando você selecionar aí agora ocultar, né? Isso se não for uma opção que tá bugada também, né? Porque diz ali, porém, não se aplica nos personagens adversários. Ou seja, você pode sim usar ocultar outros personagens. E todo personagem que é adversário você vai ver. Agora tem um problema. Se você colocar aqui otimização de personagem, que nem eu tava usando isso daqui, se eu não me engano, em 20. Tá? Agora eu coloquei 40. Então eu não enxergava o personagem com 30, com 25. Cara, 25 é uma distância muito curta, o personagem vinha e me matava pela frente, e eu não enxergava ele ali, entendeu? Mas isso daqui de otimização do personagem é só quando tiver muito personagem na sua tela, beleza? Efeitos a mesma coisa, ok? Então é mais ou menos isso. Obrigado para quem curtiu. Uma outra coisa aqui também que realmente pode melhorar é a questão de você exibir nomes, que eu já ia esquecendo, tá? Mas assim, eu gosto de ver o nome dos outros, nome programa, mas isso daqui no FPS é que sim, cara, não vou, sei lá, não vou saber. Talvez se eu colocar assim, ó, nomes para grupo, talvez isso daqui não precise, entendeu? Isso daqui não precisa, mas assim, nome da pessoa e a guilda da pessoa, acho que seria interessante, tá? Eu acho que seria muito interessante verificar que guilda que tá te batendo e o nome da pessoa. Mas você pode fazer alguns testes aí, entendeu? Para colocar só quando você for atacado. Só quando você for atacado, você vê o nome dos outros e vê o nome da guilda. Pronto. Menos, é claro, em GVG. Se alguém te atacar, você vai ver ali o nome da pessoa. Só que daí já era tarde, né? Porque é a mesma coisa aquelas pessoas que usam roupinhas camufladas, né? Você não vê porra nenhuma, o cara vem e te mata. Aí você fala, caralho, mano, que filho da puta. O cara me matou aqui com a roupinha camuflada e me deu PK. Mas é isso, se você gostou do vídeo, você curte, compartilha. Até o próximo vídeo e fui. Não esquece aí de deixar aquele comentário maroto. E se você quiser testar e comprovar, falando, não, latência não tem nada a ver, cara, é só me provar, cara. Porque eu testei aqui na minha casa, fiz vários testes, e eu vi que a questão de gráficos não tinha nada a ver, não interferia em nada aquilo que eu reclamava. O que interferia realmente era a questão da latência. Porque o visual, até se não me engano, o rapaz das Ghosts fez lá com questão do agarrão, onde ele enxergava na tela dele que ele tinha capturado, e as outras pessoas também. É muito guerreiro e Zerker reclama, ele fala, cara, eu agarrei o cara, mas quando eu vi o cara tá nas minhas costas me batendo, mas na minha tela eu tô que eu agarrei o cara. Então, cara, é um bug de latência realmente, entendeu? Não chega a ser um bug de placa de vídeo nem nada, né? É um bug realmente de resposta do servidor para o cliente. E resolve isso só com alguns programas de tunelamento. Mas de novo, não acho justo vocês pagarem programas de tunelamento. Acho justo eles colocarem um servidor melhor aqui para América do Sul. E também acho que vocês podem ligar para o provedor de vocês e falar assim: olha, a rota do meu jogo tá parando aqui e tá dando sem respostas. A minha galera ali no meu teste que eu fiz aqui com o Noping, não é que ele está parando, é que simplesmente a rota nova tá setando por causa do Noping, tá? Então, pra mim, tá funcionando perfeitamente. Eu não caio aí há uns 3 dias, quer dizer, 5 dias, na verdade. E pra mim aqui tá tranquilinho. Tá tranquilão. Tô curtindo o batidão. Bom, era isso. Até o próximo vídeo. E fui!